Olá, sou Daniele Benício, estilista de noivas de alta costura, mas você pode me chamar de Dani. E você está no meu canal do YouTube, onde eu falo tudo sobre vestido, produção, sonho, glamour, backstage. Aqui eu mostro esse universo que todas as noivas e estilistas gostam de compartilhar. E hoje o tema do meu vídeo é muito interessante. Por que comprar um vestido? Vale a pena? E aí, fazer o que com esse vestido depois do casamento? Guardar? Alugar? Vale a pena comprar o vestido? Fica até o final desse vídeo, porque eu vou desvendar todo esse universo para você. Mas aproveita, já se inscreve aqui no meu canal, já dá um like, deixa seu comentário, sugestão. Tô aqui para ouvir você e para a gente compartilhar de todo esse universo de noiva. Vamos lá? Ah, Dani, mas eu vou comprar esse vestido, vou fazer o que com ele depois do casamento? Por que você não faz o primeiro aluguel? É tão mais interessante eu poder fazer o vestido e depois deixar aqui para você locar? Essa pergunta é corriqueira, eu escuto ela todos os dias e eu vou respondê-la aqui agora. Eu trabalho com alta costura há 16 anos. Eu sou muito engajada nesse universo de acabamento, de luxo, de tecidos de muita qualidade. E realmente, falar em costura, falar em tecido, é falar também em sonho, em um vestido personalizado, onde eu não preciso me preocupar com a segunda utilização dele. Existe até um conceito de sustentabilidade que eu levo muito em consideração. Inclusive, eu tenho um negócio em Belo Horizonte de locação de vestidos. A noiva pode devolver este vestido para essa loja para que ele possa ser utilizado por outras noivas. E o vestido ainda continua sendo, né, da noiva, porque existe um apelo emocional muito forte. Ao mesmo tempo que elas não querem comprar, elas também não querem devolver. Então foi uma forma que eu encontrei de unir as duas coisas. Você compra seu vestido, desenvolve a sua personalidade ali naquela peça, mas depois permite que outra noiva possa utilizá-lo até que a pessoa resolva guardar para sempre. Dani, fazer o que com ele? Vou guardar? Vou colocar numa caixa? Vai ficar lá no armário da casa da minha mãe? Então, gente, existem noivas que tem esse sonho de guardar o vestido para a filha usar quando tiver 15 anos ou quando for casar, ou simplesmente para brincar de princesa. Mas existe sim uma mulher que é mais objetiva, que tem um apartamento que não é tão grande e que aí ela faz essa pergunta para mim, né? E aí eu aconselho: olha, podemos tingir o seu vestido de noiva, se for um vestido que me permite fazer alguma adaptação para que ele se transforme num vestido de festa, ou ele pode ir para essa minha loja em Belo Horizonte, por exemplo, para que ele seja alugado por outra noiva. Ou seja, problema resolvido. Mas como assim tingir o vestido? É possível? Sim, é possível desde que o tecido seja de qualidade. Não são todos os tecidos que absorvem a cor da tinta. Ele precisa ter um grau de poliamida para que ele possa absorver a cor, né? E isso a gente já se prepara desde a concepção até a escolha de toda a matéria-prima. A seda pura é perfeita para tingir, a renda francesa é perfeita para tingir, a pedraria, quando ela é de qualidade, ela também absorve cor. Então eu já vi projetos incríveis sendo desenvolvidos no ateliê e um vestido que é eternizado. Depois a noiva pode utilizar como madrinha num outro casamento. Olha que coisa legal. E tem diferença, Dani, de qualidade entre um vestido de locação e um vestido de compra? Eu não estou aqui para falar de qualidade de outros vestidos. Eu vou falar na minha qualidade de costura, de acabamento e de escolha de tecidos. Um tecido de muita qualidade, ele não vai aguentar muitas lavagens nem muitos ajustes. Então, isso naturalmente o impossibilita, né, de ser locado muitas vezes. E eu não tenho essa preocupação. Eu realmente desenho para uma noiva que quer o seu vestido da melhor qualidade, com a melhor costura, com o melhor acabamento, sem precisar deixar aquela bainha grande para dentro, aquela costura interna com muito tecido, que acaba gerando volume, né? E as mulheres não gostam de volume na região da cintura. Então, existe sim essa diferença. Existe muita diferença entre uma renda francesa e uma renda chinesa, né? Que vai me dar um trabalho muito mais delicado. Existe um bordado que é muito mais elaborado e muito mais delicado. E existe um bordado
que para uma locação ele é muito mais prático, né? Um bordado que na hora do ajuste ali da locação de várias locações, o ajuste fica mais fácil. Então não é o meu caso, eu não me preocupo com isso. Na minha loja de locação a gente enfrenta alguns desafios na segunda e na terceira utilização, mas no máximo 2-3 vezes também. A gente não consegue fazer tantas locações do mesmo vestido. E aí, Dani, como guardar esse vestido? Bom, é tema para outro vídeo, como guardar esse vestido. Mas não é necessário deixar guardado. Como eu já disse, existe sim a possibilidade desse vestido ser vendido, né? Na internet, existem vários sites que promovem esse tipo de venda, ou de deixá-lo para alocar no meu próprio negócio de locação. Então não é necessário deixar o vestido guardado. Vamos colocar ele para outras noivas usarem também. Eu vou gastar muito dinheiro, Dani, para fazer um vestido sob medida para mim? Olha, eu já falei sobre preço no outro vídeo, vou deixar o link aqui para quem quiser saber um pouco mais sobre esse assunto. Mas não, olha, muitas clientes, muitas noivas se surpreendem que a diferença entre uma locação e uma venda não é tão grande assim, tá? É importante que você faça todo esse orçamento, faça essa pesquisa e tome a sua decisão muito consciente, porque é possível fazer um vestido incrível com uma matéria-prima de primeira qualidade, pensando que parte desse investimento vai retornar para você depois do casamento, quando você locá-lo ou quando você vendê-lo, e ter o vestido dos seus sonhos. São tantas possibilidades. É sereia, é uma noiva princesa, é uma noiva que tem uma sensualidade maior. É tão interessante quando a noiva pode expor para uma estilista e quando eu, como designer, posso colher essa informação da personalidade e transferir para um desenho. Isso na locação, de certa forma, fica impossível. Você precisa se adequar ao vestido e não o vestido se adequar a você. Então, você consegue me responder se vale a pena ou não fazer um vestido de noiva sob medida, comprar esse sonho de vestir? Tem uma frase que eu gosto muito de usar, que caro é o que não vale. Aqui a gente está falando de valores, que envolvem tantas coisas, né? Se fosse só o vestido, tava muito fácil, mas a gente tá falando de um casamento, de uma nova vida. São muitas despesas que vêm por aí para você. Eu entendo tudo isso. E quem sabe você expõe para mim o seu budget e eu consigo fazer um vestido maravilhoso dos seus sonhos dentro do seu orçamento. É só conversar. Então é isso. Espero que eu tenha solucionado suas questões, que você tenha entendido sobre o valor de um vestido. Eu vou ali alinhavar mais o sonho de vestir. E não esquece de se inscrever no meu canal, de dar um like aqui, deixa seu comentário pra gente fazer essa troca deliciosa que eu tô adorando. Até já!